Esse é um daqueles vídeos que eu já começo dizendo como que eu não conhecia esse jogo antes. Estou falando do jogo chamado Swordhaven Iron Conspiracy, pessoal. Novo jogo feito pela Atom Team, que fez o Atom RPG. Esse jogo ainda não foi lançado, tem uma demo dele que saiu para Steam. Você pode jogar a demo, baixar agora e testar o jogo. Ainda não há uma data de lançamento fixa, mas eu imagino que não esteja tão distante assim. Sim, esse jogo é inspirado em Baldur's Gate, na franquia Baldur's Gate no geral. Temos ali pontos da essência de Baldur's Gate 1 e 2 e também uma pitadinha um pouquinho de Baldur's Gate 3. E hoje, pessoal, vou passar para vocês as principais informações a respeito deste jogo. Eu tô, assim, muito ansioso, encantado pelo game. Eu joguei a demo e fiquei apaixonado, ansioso demais pelo seu lançamento. E eu conheci esse jogo através do Mundo Nasher, o Nasher que faz um trabalho maravilhoso, espetacular, com traduções de jogos. Traduziu Divinity 1, Divinity 2, traduziu o Atom RPG e o Nasher, pessoal, pode ser aí que esteja envolvido, quem sabe, numa futura tradução do Swordhaven Iron Conspiracy. Por enquanto, né, não temos a confirmação se virá ou não em PTBR, mas o Nasher falou que quem quiser a tradução tem que colocar lá o jogo na lista de desejos da Steam. Então, se você curtiu aqui o jogo, a proposta, o vídeo e tal, vai lá e coloque na lista de desejos. Então, quem sabe, vamos torcer pra ele vir traduzido em PTBR. A demo por enquanto está somente em inglês. E agora, pessoal, vou falar para vocês os principais pontos que vocês precisam saber e conhecer do Swordhaven Iron Conspiracy, jogo aí que eu fiquei apaixonado. Bom, pessoal, esse game, como eu falei para vocês, ele é um jogo muito inspirado em Baldur's Gate, na franquia no geral. Ele é um RPG isométrico em turnos, então o jogo funciona em turnos, não é, por exemplo, como o Baldur's Gate 1 e 2, que você tem ali, né, aquele turno em tempo real. Aqui é mais próximo do que nós conhecemos em Baldur's Gate 3, porém, pessoal, ele não usa, como Baldur's Gate, o sistema de D&D ou como Pathfinder, que usa o Pathfinder. Nós temos aqui dentro do Swordhaven um sistema próprio do jogo, tal como é Divinity 1, Divinity 2, e o jogo é muito inspirado, claro, em D&D, desde o seu início, desde a sua formação e também no combate em si. Só que aqui você não vai ter, como em Baldur's Gate 3, por exemplo, uma ação padrão e uma ação bônus. Aqui não é assim, pessoal, aqui é mais voltado pro Divinity, onde o seu personagem tem X números de estaminas, pontos de ações, por assim dizer, e você usa aquilo dentro do combate. Ah, então eu vou, por exemplo, andar tantos metros, você vai usar tantos pontos. Ah, eu vou fazer um ataque básico, são tantos pontos. Ah, eu vou usar uma habilidade, são tantos pontos. É igualzinho o Divinity nesse sentido, tá? E o jogo, ele funciona dessa forma. Então você tem que fazer o gerenciamento melhor desse recurso e não é por ações, padrões e bônus, tal como é no sistema de D&D, tá? Não foi usado aqui um sistema que já existe em outros jogos famosos e tudo mais. Não, aqui aparentemente eles criaram isso do zero. O jogo, pessoal, você inicia ele, né, pelo menos pela demo. Claro que muitas coisas poderão mudar. Na parte visual que vocês estão vendo, muitas coisas podem mudar também, tá? Lembrando, pessoal, é um jogo indie, tá? Aqui o Swordhaven, ele é um jogo indie, não é um jogo AAA, tal, como foi ali, sei lá, o Baldur's Gate 3, por mais que a Larian é um estúdio indie, teve um orçamento gigantesco, não tem como comparar, tá? Aqui o orçamento é muito menor, é muito mais modesto, por assim dizer, tá? Mas o jogo, falando visualmente, eu gostei bastante. O visual tá bonito, tá legal, a exploração e tudo mais, só que quando você inicia o jogo, né, no comecinho dele, você cria o seu personagem, e você escolhe coisas que são chaves pra construção dele. Porém, pessoal, diferente do D&D, você não escolhe uma classe, tá? Não é assim. Aqui você vai ter ali escolhas que vão direcionar o seu personagem para o que ele vai usar, mas ele não é um guerreiro, um mago, um clérigo, um paladino. Não, não existe isso aqui dentro desse game, tá? Existem atributos que você pega e também esses atributos, eles são subdivididos depois em qual tipo de arma você vai querer usar. Ah, então eu vou upar força. Beleza, você upa força e você vai poder usar ali no caso, né, espada, adaga, lança... depois quando você pega pontos de atributos a mais, você upa cada uma dessas divisões.
Então, quando você upa lá a força, você vai ter espada, lança e adaga, dando um exemplo. Você tem que upar uma delas. Não é só upar a força que você ganha as três, não, tá? Então, o jogo tem muitas e muitas e muitas opções. Você vai ter lá ataque ranged, né? Ataque à distância. Você pode fazer um personagem, tipo, de artes marciais, como se fosse um monge, né? Do D&D. E tudo isso, e a forma como você upa, né? Essas subdivisões de armas e categorias, por assim dizer, mexe muito com a árvore de habilidades do personagem. Porque vamos dar um exemplo aqui que você coloca lá 70 pontos em espada. Você consegue pegar habilidades que tenham pré-requisitos de 70 pontos em espadas. Entenderam? Então isso aqui é muito legal. E dentro das espadas você tem outras divisões. Espada de uma mão, espada de duas mãos. Então é bem ramificado, é bem complexo essa parte inicialmente. Depois quando você lê, você entende e fica mais tranquilo, tá? Mas o jogo não segue, pessoal, uma receita. Não é você vai ficar preso a uma classe. Não, isso não existe aqui. São vários atributos diferentes que juntos você forma a sua própria classe. Então achei muito legal porque traz uma liberdade, tal como é, por exemplo, o Divinity, né? O Divinity 1 e 2 ali, você tem uma liberdade muito grande de classes, não de classe, né, que você se prende a ela, mas para construir o seu personagem, você pode pegar vários atributos diferentes que te dão magias diferentes que você acaba, né, usando e aprendendo essas magias, e você tem um personagem bem diversificado. Isso é legal no Divinity. E eu senti que aqui a gente vai ter e pode ter um caminho meio parecido, tá? Então eu achei um ponto muito legal a liberdade que o jogo te dá. O jogo, pessoal, tem uma câmera isométrica, você tem um grupo de personagens que você vai acabar recrutando durante a sua jornada, e como eu falei pra vocês, o sistema do jogo, ele funciona num RPG por turnos, tem uma turn order que você vai acabar seguindo ali, só que o jogo dá uma liberdade muito grande, tal como Baldur's Gate 3, onde você pode ficar stealth, andando pelo mapa, você pode roubar o NPC, você pode negociar com o NPC, o jogo tem muitas escolhas e consequências também, pelo que eu percebi na demo, de você escolher seguir um caminho assim, assado. Então isso aqui é muito legal, porque você cria várias ramificações, não somente dentro da história, tal como com os personagens que estão dentro do seu grupo. Então é muito importante que você tenha um relacionamento com eles, e a forma como você lida com eles, a forma como você conversa com eles. E obviamente você vai pegar personagens, né, eu imagino, que tenham características diferentes do seu personagem. O jogo tem uma opção bem bacana, que permite com que você controle somente o seu personagem e a inteligência artificial acabe controlando os personagens do seu grupo. Então se você quiser ali, sei lá, jogar só com o seu personagem, a IA controla no combate os personagens do seu grupo. Isso é bacana pra quem quiser só controlar um personagem, não quiser aí ter tanta dor de cabeça, né, pra controlar todo mundo do grupo, pode ser uma opção bem legal. Fora isso, pessoal, há uma exploração. O jogo, ele tem, né, nessa parte do mundo, ele é muito próximo ao Baldur's Gate 1 na parte visual ali, onde você tem áreas que são conectadas, né, mas não é um mundo aberto gigantesco de fato. Você vai andando entre áreas e quando você chega num extremo do mapa, você pode clicar ali e ir para uma outra área do mapa, tal como é mais especificamente no Baldur's Gate 1 e 2. O 3 também é assim, claro, mas o 3 você tem algumas formas diferentes, né, de usar o Fast Travel, e as áreas, né, de Baldur's Gate 3 são bem grandes porque elas são bem interconectadas, né? Elas mudam geralmente de ato pra ato dentro do jogo. E aqui é diferente, tá? No Sword Ravens tem algo mais parecido aí com o que nós temos no caso, né, no Baldur's Gate 1 e 2. Mas funciona muito bem. Você vai andando, você chega em cidades, você entra ali em alguns estabelecimentos, entra numa taverna, entra numa casa, e tudo isso acaba tendo transições de cenas, tá? Então não é tipo Baldur's Gate 3, geralmente você abre sei lá, uma porta de uma casa e não há um loading, sabe? A não ser que seja uma área muito específica, porque o Baldur's Gate 3 tem áreas maiores que já são carregadas, né, desde o começo, até por isso o jogo pode ser, e é, né, pesado no caso, mais pesado do que esse game aqui. Mas funciona muito bem, tá, pessoal? É muito legal, muito dinâmico, os diálogos são bem interessantes, né? Você vai ter quest primária, quest secundária, e claro, as quests dependem do desenrolar que você faz durante elas. Se você escolhe ajudar
salvar um NPC ou não, entregar uma recompensa ou não, tudo vai de acordo com as suas ações e consequências dentro do jogo, tá? Mas o game, pessoal, assim, me chamou muito, muita atenção, eu gostei demais, demais. É um jogo indie, como eu falei pra vocês, então não esperem super gráficos, nossa, o jogo vai ser não sei o que, vai ter um gráfico tal, ou tamanho gigantesco e tudo mais, dos mapas, tal, como Baldur's Gate 3. Não, não é assim, tá, pessoal? O orçamento aqui é muito menor, é um jogo muito mais modesto, mas ainda assim, isso não significa que o jogo não pode ter uma qualidade gigantesca, inclusive tal como Baldur's Gate 3, óbvio, de guardadas as devidas proporções. Mas eu gostei muito do que eu vi, eu me encantei, tá? Vocês sabem que eu sou muito fã desse estilo de jogo, então eu queria trazer pra vocês aqui no canal. Pra quem quiser testar, na Steam já tem a demo disponível, você pode baixar. E se você curtiu, coloca o jogo na sua lista de desejos. Quem sabe assim, pessoal, aumentem as nossas chances de chegar pra nós uma tradução em PTBR. No caso, pra quem não sabe, o Atom RPG não tinha legendas em português do Brasil. O Nasher depois foi atrás, traduziu o jogo e eles colocaram de forma oficial, né, a legenda dentro do jogo, incluindo os consoles. Então isso aqui é muito legal. E as chances do Swordhaven chegar com legendas, eu imagino que são grandes, tá? Então vamos aguardar. Quem sabe o Nasher esteja já envolvido com alguma coisa. Eu não sei, não tenho informação, mas eu espero que sim. Pessoal, então é isso. Obrigadão pela presença e companhia de vocês. Espero que vocês tenham curtido aqui o vídeo. Se você gostou, quiser deixar um like no vídeo, eu agradeço demais. A gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço. Valeu, falou e see ya!